Aí, galera, alguém tá com problema de barulho na roda aí do passageiro do Corsa Classic. Olha onde é que é o defeito lá, ó. Pastilha de freio de má qualidade. Cacei. Pra quem tá caçando barulho, o possível barulho pode ser esse aí, ó. Aqui, ó. Valeu, espero ter ajudado aí.